por volta de 2000 a.C., nas planícies abrasadas de Sidim, onde o sol do meio-dia martelava a terra como um julgamento implacável do céu, o ar pairava espesso e sufocante, impregnado pelo fedor acre de enxofre adormecido nas profundezas do Mar Morto, cujas águas salgadas lambiam as margens como línguas de um monstro faminto. O vento quente, carregado de poeira fina que se infiltrava nas narinas e grudava na pele suada como uma maldição pegajosa, sussurrava segredos antigos entre as tendas esparsas dos pastores nômades e as muralhas distantes de Sodoma, aquela cidade orgulhosa, erguida como um desafio ao Criador, com suas torres de adobe rachado pelo calor eterno, onde o suor escorria pelos rostos dos mercadores como lágrimas de um arrependimento que nunca viria. Ali, no coração daquela vastidão árida, onde o horizonte se fundia em um borrão tremeluzente de miragens, Abraão, o pai das multidões ainda por nascer, erguera seus altares de pedra bruta, sentindo o peso da aliança divina pulsar em suas veias como um rio subterrâneo de promessas, enquanto o cheiro de carneiro queimado subia em volutas de fumaça, misturando-se ao salitre que corroía as bordas de suas vestes de linho cru. Você sente o chão pedregoso ceder ligeiramente sob suas sandálias gastas, cada passo ecoando o cansaço acumulado de jornadas intermináveis, os músculos das pernas ardendo como se o próprio deserto conspirasse para imobilizá-lo, enquanto o sol, um disco de fogo impiedoso, banha sua nuca em um calor que penetra até os ossos, evocando o sopro da ira celestial que paira invisível no ar. Abraão, com sua barba grisalha entremeada de fios prateados, como fios de uma tapeçaria divina, para abruptamente, o coração acelerando em um ritmo de premonição, pois os olhos do Senhor, aqueles olhos que tudo veem desde os confins do firmamento, voltam-se agora para as cidades gêmeas de Sodoma e Gomorra, cujas torres se avistam ao longe como sentinelas arrogantes, desafiando o trono eterno. O patriarca sente um calafrio percorrer sua espinha, apesar do calor opressivo, um arrepio que não vem do vento, mas da voz interior do Eterno sussurrando. O clamor de Sodoma e Gomorra tem subido até mim, e o seu pecado clama ao céu. Seus pensamentos giram em vórtices de interrogação profunda. Como poderia o julgamento cair sobre nações inteiras, sobre inocentes misturados aos culpados? Enquanto o cheiro de terra queimada pelo sol invade suas narinas, um prenúncio sutil do fogo que viria. Nas ruas estreitas de Sodoma, onde o pavimento de pedras irregulares rangia sob os pés descalços dos transeuntes, o ar estava saturado pelo odor pungente de incenso barato queimado em altares profanos, misturado ao fedor rançoso de vinho derramado nas tabernas sombrias e ao suor azedo de corpos entrelaçados em prazeres ilícitos que ecoavam das vielas escuras como gemidos de uma alma em agonia espiritual. Ló, sobrinho de Abraão, cuja escolha por aquelas terras férteis das planícies havia sido guiada pelo brilho enganoso da prosperidade material, caminhava agora com passos pesados pelo mercado central, sentindo o peso das moedas tilintando em sua bolsa de couro contra a coxa, cada moeda um eco metálico de compromissos mundanos que o afastavam do altar de seu tio. O sol filtrava-se através das tendas de linho tingido de cores vivas, vermelhos sangrentos e amarelos sulfurosos, projetando sombras dançantes sobre rostos endurecidos pelo pecado, onde olhares lascivos se entrecruzavam como serpentes em busca de presas. Ló limpava o suor da testa com o dorso da mão calejada, o sal ardendo em seus olhos como lágrimas não choradas, enquanto pensamentos turbulentos o assaltavam. A memória distante das tendas de Abraão, puras e elevadas em oração, contrastava com o caos sensual ao seu redor, onde mulheres com véus translúcidos dançavam ao som de flautas agudas e tambores ritmados,
seus quadris ondulando como ondas de um mar de perdição. Você ouve o burburinho da multidão como um rugido distante de feras enjauladas, o ar vibrando com risadas guturais e xingamentos em dialetos antigos, enquanto o cheiro de pão fresco assado em fornos de barro se entrelaça ao aroma metálico de sangue de sacrifícios pagãos derramado nos becos adjacentes. Ló, para diante de uma porta entalhada em madeira de cedro importada das terras distantes, sua casa erguida na periferia da cidade, como uma fortaleza precária contra a maré de iniquidade que lambia suas muralhas. Seus filhos, dois rapazes de músculos definidos pelo labor diário, nos campos irrigados pelo Jordão, aproximam-se dele com olhares evasivos, o suor escorrendo por seus peitos nus, carregando o odor terroso de esterco e colheita recente. Pai, os anciãos da cidade nos chamam para o conselho, diz o mais velho, sua voz rouca ecoando o cansaço de noites mal dormidas, enquanto o ar ao redor parece mais pesado, carregado de uma tensão invisível, como se o próprio céu retivesse a respiração antes de um trovão primordial. Ló assente devagar, sentindo um aperto no peito, uma premonição que faz seu estômago revirar como as águas salgadas do Mar Morto em tormenta, ignorando ainda os primeiros sussurros da misericórdia divina que se aproximava disfarçada de visitantes celestiais. Ao entardecer, quando o sol se afundava no horizonte como uma esfera de bronze derretido, tingindo o céu de tons púrpura e escarlate que evocavam sangue derramado em altares profanados, dois anjos, mensageiros do Altíssimo, cujas formas resplandecentes se ocultavam sob aparências de homens jovens e belos, com peles bronzeadas pelo sol e olhos flamejantes como brasas eternas, surgiam na entrada de Sodoma, o pó das planícies aderindo às bainhas de suas túnicas brancas como testemunhas mudas de sua jornada desde os carvalhais de Manre. O ar esfriava ligeiramente, mas o calor residual do dia grudava-se à pele como uma segunda camada de pecado, e o vento carregava o eco distante de cânticos lascivos das tavernas. Ló, sentado à porta de sua casa como um guardião relutante, ergue os olhos e sente um tremor percorrer seus membros, um reconhecimento instintivo da santidade velada naqueles estrangeiros, cujo aroma não era de suor humano, mas de mirra pura e aloés dos jardins do Éden perdido. Ele se levanta com urgência, os joelhos rangendo como portas antigas, o coração disparado em um ritmo de reverência misturada a temor, e prostra-se com o rosto na terra poeirenta, sentindo os grãos finos se incrustarem em sua barba, enquanto implora: Meus senhores, entrai. Peço-vos na casa de vosso servo, e ali passai a noite, e lavai os vossos pés. Os anjos, com vozes calmas como o murmúrio de riachos celestiais, hesitam por um instante, seus olhares penetrando a alma de Ló como lâminas de luz divina, revelando as rachaduras de sua fidelidade, abalada pela proximidade do mal. Não, disse Ló insistentemente, pois o sol já se pôs, e vossa presença aqui, à porta, atrairá os olhares vorazes da cidade. Você sente o pulso acelerado de Ló ecoar no seu próprio peito, o suor frio escorrendo pelas costas, apesar do calor morno da noite que se inicia, enquanto ele os conduz para dentro. O cheiro de pão ázimo recém-assado e carne de cabrito no espeto preenchendo o átrio interno, onde lâmpadas de óleo de oliva tremeluziam sombras dançantes nas paredes caiadas. Lá dentro, as filhas de Ló, moças de olhos baixos e cabelos trançados com fios de lã tingida, servem água fresca em jarros de barro, o líquido gelado contrastando com a garganta seca dos visitantes que bebem devagar, seus lábios tocando a borda áspera como se provassem o limite entre misericórdia e juízo. Ló, ajoelhado, lava-lhes os pés com mãos trêmulas, sentindo a poeira celestial dissolver-se na bacia,
um ato de humildade que o reconecta fugazmente à herança de Abraão, enquanto pensamentos de dúvida o assaltam. E se aqueles forasteiros fossem meros viajantes e não arautos do destino? A noite avança como um manto negro bordado de estrelas indiferentes. O silêncio da casa de Ló, rompido apenas pelo crepitar baixo do fogo no lar central, onde brasas vermelhas pulsavam como corações condenados, lançando reflexos avermelhados sobre os rostos dos anjos, que agora revelam sua natureza com um brilho sutil em seus olhos, como se o véu da carne se afinasse ante a iminência do amanhecer fatídico. De repente, um tumulto irrompe do lado de fora. Vozes roucas e bêbadas, pés arrastando-se no pavimento como uma horda de demônios despertos, o fedor de vinho azedo e luxúria rançosa, invadindo pelas frestas da porta reforçada com trancas de bronze. Onde estão os homens que vieram a ti esta noite? Traze-os fora a nós, para que os conheçamos. Bradavam os sodomitas, uma multidão de corpos suados e musculosos, olhos injetados de desejo profano, punhos cerrados batendo contra a madeira como martelos de julgamento invertido, o ar vibrando com sua fúria lasciva que ecoava o clamor que subira aos céus. Ló sai à porta, o coração martelando contra as costelas como um prisioneiro em fuga, o suor frio encharcando sua túnica, e clama com voz trêmula: Irmãos, rogo-vos, não façais tal mal. Eis que tenho 2 filhas que ainda não conheceram varão. Eu vô-las trarei fora, e fareis delas o que bem vos parecer. Somente aqueles homens nada façais. Suas palavras saem como um sacrifício desesperado, o gosto amargo da rendição espiritual impregnando sua língua, enquanto o vento noturno carrega o cheiro de enxofre distante, um aviso ignorado na escuridão. Você pressente a tensão como uma corda esticada ao limite, o ar denso com o hálito quente e fétido da multidão. Cada respiração coletiva, um sopro de rebelião contra o Criador, enquanto os anjos, impassíveis em sua glória velada, estendem as mãos e cegam a turba com um clarão de luz ofuscante, um véu de trevas sobrenaturais que os faz cambalear como bêbados em um abismo, gemidos de confusão e terror ecoando pela noite como lamentos de almas já julgadas. Ló recua para dentro, as pernas fraquejando, o peito arfando em golfadas de ar impregnado de medo, e os anjos falam com autoridade que faz o chão tremer sutilmente. Tens aqui ainda 2 genros, filhos, e quem quer que tenhas na cidade. Traze-os para fora deste lugar, porque vamos destruir este lugar. Pois o seu clamor subiu diante da face do Senhor, e o Senhor nos enviou a destruí-lo. As palavras pairam no ar como sentenças gravadas em tábuas eternas. O cheiro de óleo queimado das lâmpadas intensificando-se como incenso de um holocausto iminente, enquanto Ló sente o peso da misericórdia divina sobre seus ombros curvados, um fio tênue de graça entretecido à teia de juízo que se fecha sobre Sodoma. Ló sai às pressas para as ruas agora silenciosas, exceto pelo murmúrio confuso dos cegos tateando nas sombras, o luar prateado banhando as fachadas das casas como um sudário pálido, e bate às portas dos genros, o punho dolorido pelo impacto repetido contra a madeira, o suor escorrendo em riachos salgados por seu rosto barbado. Levantai-vos, saí deste lugar, porque o Senhor há de destruir a cidade. Urge ele, a voz rouca de desespero, sentindo o ar noturno mais frio agora, carregado de umidade salina que gruda à pele como premonição de lágrimas cósmicas. Seus genros, reclinados em leitos de esteiras tecidas, riem com escárnio, os olhos turvos de vinho e incredulidade, o cheiro de perfumes baratos exalando de seus corpos ociosos. Tu zombas, respondem eles, virando-se de lado com um bocejo preguiçoso, enquanto o sono os envolve como um abraço de ilusão.
ignorando o tremor sutil do solo sob seus pés. Um primeiro sussurro da terra, prestes a vomitar fogo. Ló retorna cabisbaixo, os músculos das pernas queimando de exaustão. O coração despedaçado pela rejeição familiar, um espelho da rebelião maior que consumia a cidade, onde cada casa abrigava altares a ídolos mudos, o incenso profano subindo em espirais que o vento celestial dissipava em vão. Ao raiar do dia, quando o primeiro rosado da aurora trespassava o horizonte como sangue fresco em um céu de lona rasgada, os anjos apertam Ló com mãos firmes, cuja pressão transmite não dor, mas urgência divina, como o toque de asas invisíveis. Levanta-te, toma tua mulher e tuas 2 filhas que aqui estão, para que não pereças na iniquidade desta cidade. Ló hesita, os pés pregados ao limiar como raízes em solo infértil. O ar da manhã, carregado de um frescor ilusório, misturado ao odor persistente de luxúria noturna. Pensamentos de apego material girando em sua mente, as terras férteis, os rebanhos, a posição entre os anciãos. Os anjos, impacientes ante a paralisia do justo contaminado, agarram-no pela mão de sua mulher e pelas mãos das filhas, arrastando-os para fora como folhas em um vendaval de salvação. O toque de suas palmas, queimando como ferro aquecido da fornalha celestial. Você sente o puxão irresistível em seus próprios braços, o coração acelerado pelo pavor da separação, enquanto a cidade desperta lentamente, sinos distantes tilintando, chamadas para mercados e templos pagãos, alheia ao braço do juízo que se ergue. Nas colinas baixas que circundam as planícies, o sol nascente banha as rochas em tons dourados, mas o ar vibra com uma eletricidade sobrenatural, o cheiro de ozônio misturando-se ao enxofre que borbulha das fendas terrestres, e os anjos ordenam: ao monte, salva tua vida. Não olhes para trás de ti e não pares em toda esta campina. Salva tua vida. Ló suplica, a voz entrecortada por soluços abafados, o pó aderindo às lágrimas em sua face. Eis que o meu Senhor bem fez em tudo quanto tem feito para com este teu servo. Eis que agora este teu servo achou graça aos teus olhos, e engrandeceste a tua misericórdia que usaste para comigo, salvando-me a vida. Mas eu não posso escapar ao monte, para que não me aconteça alguma coisa má, e eu morra. O vento uiva suavemente entre as rochas, carregando ecos fantasmagóricos dos clamores de Sodoma, enquanto os anjos, com um suspiro de compaixão divina, misericórdia entrelaçada ao rigor, concedem: eis que te atendo também neste pedido, para não destruir aquela cidade de que falaste. Eis que há uma cidade perto, para lá fugir, e é pequena. Ó, rogo-te, deixa-me fugir para lá. E por isso se chamará Zoar. Ló assente, o alívio misturado à vergonha, lavando seu ser como uma onda fria, e corre em direção àquela minúscula povoação, os pés sangrando nas pedras afiadas, o peito ardendo com cada inspiração de ar salino, sua mulher ao lado com passos vacilantes, as filhas tropeçando atrás, carregando fardos leves de pães e odres. Enquanto fogem, o céu escurece subitamente, nuvens negras rolando do nadir como um manto de trevas tecidas no tear do trono divino, o trovão ribombando como a voz do Eterno em fúria santa, e fogo e enxofre chovem das alturas em cascatas flamejantes, cada gota sibilando ao tocar a terra, o cheiro acre de combustão instantânea enchendo o ar como um perfume de purgação. Você vira o rosto involuntariamente, sentindo o calor escaldante lamber sua nuca, como a respiração de um dragão primordial. E lá está ela, a mulher de Ló, paralisada no instante fatídico, os olhos fixos na cidade agonizante, onde torres desabam em avalanchas de adobe derretido, gritos sufocados pelo rugido das chamas, devorando as planícies outrora férteis,
transformando-as em cinzas fumegantes que sobem em colunas negras até o firmamento. Seu corpo cristaliza em sal, uma estátua branca e grotesca, erguida como monumento eterno à desobediência, o vento carregando o salitre de sua forma dissolvida, um testemunho silencioso de como o apego ao mundo atrai o juízo inexorável. Ló prossegue, os ombros curvados sob o peso da perda, lágrimas salgadas traçando sulcos em sua poeira facial, enquanto o solo treme em espasmos finais, o mar morto engolindo as ruínas em um vórtice borbulhante. Na caverna de Zoar, onde o refúgio se revela uma ilusão frágil, o silêncio cai como um sudário pesado, interrompido apenas pelo gotejar distante de água em estalactites invisíveis e pelo fôlego entrecortado das filhas sobreviventes, cujos olhos dilatados refletem o horror gravado em suas almas jovens. Ló, prostrado no chão úmido e frio, que contrasta com o inferno recente, murmura orações entre soluços, sentindo o vazio espiritual ecoar em seu peito como as cavernas ao redor. O cheiro de terra molhada misturando-se ao suor de pavor persistente. Este momento revelou a fidelidade frágil do justo em meio à corrupção. Reflete o narrador interior, enquanto o patriarca contempla as cinzas distantes, visíveis pela entrada estreita, colunas de fumaça ainda acendendo como incenso de um sacrifício consumado. As filhas, com mãos trêmulas, acendem uma fogueira miúda de gravetos secos, o crepitar baixo evocando memórias de lares perdidos, e oferecem vinho de odres remanescentes, o líquido rubro escorrendo pelos queixos como sangue simbólico de redenção manchada. Dias se arrastam em uma eternidade de luto lento, o sol filtrando-se pela fenda da caverna em raios poeirentos que dançam sobre rostos pálidos e emagrecidos, o ar confinado carregado de umidade malsã e o odor rançoso de corpos não lavados, enquanto Ló mergulha em torpor etílico, cada gole um bálsamo amargo contra a visão da esposa petrificada, abandonada nas planícies como um marco de advertência eterna. Suas filhas, impulsionadas pelo desespero da linhagem ameaçada, sussurram planos nas sombras, o som de suas vozes ecoando como ecos de uma maldição residual, e embriagam o pai em sucessivas noites de vinho fermentado às pressas de uvas silvestres colhidas nas encostas áridas. Você sente o peso da solidão espiritual como uma pedra sobre o peito, o vinho queimando a garganta seca, enquanto a linhagem de Moabe e Amon germina em atos de desespero, frutos amargos de uma salvação incompleta, marcando um turning point onde a misericórdia divina colide com as fraquezas humanas persistentes. Anos depois, Abraão, de pé nos carvalhais de Manre, onde o ar puro de pinheiros e mirra purifica as narinas, ergue os olhos para as colunas de fumaça que ainda pairam no horizonte como fantasmas de juízo consumado, sentindo o vento fresco acariciar sua pele envelhecida, como um sussurro de aliança renovada. O que se seguiu mudou tudo, pondera ele em silêncio orante, o coração transbordando de reverência pelo Deus que poupa o justo e esmaga o rebelde. O cheiro de sacrifício matutino subindo novamente em sua tenda. Um lembrete de que a obediência é o fio que tece a redenção em meio ao caos do pecado. As planícies, outrora verdejantes pela irrigação do Jordão, jazem agora estéreis, um deserto de sal e cinzas, onde o silêncio reina absoluto, quebrado apenas pelo lamento do vento sobre a estátua solitária, um altar mudo à teologia do olhar para trás. A misericórdia do Eterno, revelada na fuga de Ló, ecoa através das gerações como uma promessa. Mesmo na beira do abismo, um braço estendido salva, mas o coração dividido atrai as chamas. O sol poente banha as ruínas invisíveis em tons melancólicos, e no silêncio que se prolonga como uma eternidade,
O peso espiritual desaba sobre os sobreviventes. Ló em sua caverna, Abraão em suas tendas, um auê profundo que transforma o temor em semente de fé. O ar carregado de lições não verbalizadas. Rebelião gera destruição total. Mas o clamor do justo acende, tecendo fios de covenant em meio às cinzas. A noite cai devagar, estrelas testemunhando o silêncio transformador, onde cada respiração carrega o eco do fogo eterno, ancorando almas à obediência futura, permanecendo no momento até que o amanhecer revele novos horizontes de redenção. Ato 2. Frutos do deserto e promessas cumpridas. Nas entranhas frias da caverna de Segor, onde a umidade goteja como lágrimas não choradas sobre a rocha nua, Ló desperta de seu torpor etílico, o corpo pesado como chumbo, a mente enevoada por visões de chamas que lambem as bordas de sua alma. Suas filhas, sombras esguias à luz trêmula de uma lâmpada de sebo, trocam olhares carregados de determinação feroz, o ar denso com o cheiro acre de vinho fermentado e medo primordial. Não há semente para nós, senão o ventre de nosso pai. Sussurra a primogênita, voz rouca como o vento nas fendas da montanha, enquanto a caçula acena em silêncio, os olhos flamejando com a urgência da linhagem condenada. A solidão espiritual de Ló, herança da esposa petrificada, transforma-se em cálice de desespero. Ele, outrora juiz das portas de Sodoma, agora marionete de instintos carnais, embriagado noite após noite, ignaro do pecado que germina em seu ventre envelhecido. O primeiro ato se consuma sob o véu da lua minguante, o gemido abafado ecoando contra as paredes úmidas como um réquiem profano, o corpo de Ló arqueando-se em inconsciência pecaminosa, sementes de Moabe brotando em fruto amargo de incesto, um turning point onde a misericórdia que salvou das chamas entrega ao ciclo do pecado humano. Na segunda noite, o ritual se repete, o vinho queimando novamente a garganta relutante, e a caçula concebe Amon, herdeiros de uma maldição velada, cujas nações futuras erguerão altares rivais ao Eterno, tecendo discórdia nas veias de Israel. O amanhecer irrompe pálido sobre a caverna, revelando rostos marcados pela culpa e pela esperança pervertida. O silêncio rompido apenas pelo choro distante de cabras monteses, enquanto Ló, despertando sóbrio, carrega o peso invisível de uma linhagem manchada, o coração partido entre gratidão pela salvação e horror pelo que as trevas forjaram. Longe dali, nos carvalhais de Manre, onde o riso de Sara irrompe como maná do céu, Abraão ergue os braços ao Eterno em tenda perfumada de cordeiro assado e incenso doce. Sara, tua esterilidade foi desfeita, exclama ele, voz trêmula de riso incrédulo, enquanto o choro de Isaque, o filho da promessa, corta o ar puro como uma trombeta de aliança. Os três visitantes celestiais, memória viva em sua mente, haviam profetizado isso sob o carvalho. E agora o milagre pulsa em braços envelhecidos, pele rosada contra barba grisalha, o cheiro de leite materno misturando-se ao aroma de terra fértil. Sara, olhos úmidos de lágrimas de riso tardio, embala o menino, sentindo o ventre outrora seco, agora ecoar com a fidelidade divina, um contraste vivo com as cinzas de Sodoma. Ria agora, ó Senhora, pois o riso do Senhor enche nossa tenda, murmura Abraão, o coração inchado de Aue, enquanto o vento de Manre sussurra promessas de nações incontáveis, o sol matutino banhando a cena em ouro líquido. Anos fluem como o Jordão domado, e em Gerar, onde os poços disputados testam a fé, Abraão ora sob estrelas testemunhas, o peso de Ismael exilado ainda doendo como espinho no peito, mas Isaque crescendo forte, sombra de sacrifício futuro pairando invisível. Ismael, banido ao deserto de Parã com Agar,
chora sob o arbusto ardente de mirra, sua flecha selvagem prenunciando arcos beduínos, enquanto o anjo do Senhor abre a fonte milagrosa. Um riacho de misericórdia que sacia a sede de um filho descartado, tecendo fios paralelos de Covenant. De Ismael farei nação grande. Ecoa a voz eterna em memória de Abraão, equilibrando justiça e graça. O deserto de sal de Sodoma contrastando com oásis de redenção. O sol poente sobre Gerar tinge o horizonte de púrpura, e Abraão, de joelhos na tenda, sente o pulsar de Isaque adormecido, como batida de tambor profético, o ar carregado de incenso e visões. O monte Moriá, à frente, onde o fio da obediência se esticará ao limite, provando que das cinzas de rebelião surge o altar da fé inabalável. A noite desce serena, estrelas tecendo tapeçaria de promessas, ancorando a alma patriarcal em silêncio orante, onde cada respiração carrega o eco de fogos passados e horizontes de sacrifício vindouro, permanecendo no momento até que o chamado divino revele o próximo ato de Covenant eterno. Ato 3. Aurora irrompe sobre as colinas de Berseba, um clarão de cobre que trespassa a tenda como lâmina de decreto divino. Abraão, Abraão! Troveja a voz que moldou estrelas, ecoando nos recondos da alma patriarcal, como o rugido de querube em Éden perdido. Toma agora o teu filho, o teu único, Isaque, a quem amas, e vai-te à terra de Moriá, e oferece-o ali em holocausto, sobre um dos montes que eu te mostrarei. O coração de Abraão estremece como folha ao vento siroco. O riso de Sara, outrora agora petrificado em silêncio de lâmina afiada. Ele ergue os olhos para o céu, ainda cravejado de promessas, pó de estrelas testemunhando o paradoxo supremo. Da semente da aliança, o fogo da provação. Ao raiar do terceiro dia, os cascos dos jumentos rangem sobre pedras ancestrais, Isaque carregando lenha sobre ombros jovens, como madeiro de cruz futura, os dois servos seguindo como sombras fiéis. Meu pai! Clama o menino, olhos inocentes cortando o ar seco, como flecha de Ismael no deserto. Aqui estou, filho, responde Abraão, voz rouca de goela, apertada por espinho invisível. Deus proverá o cordeiro para o holocausto, meu filho. O monte se ergue, Moriá tronando como altar primordial, eco de Babel invertido, onde obediência reconstrói o que rebelião ruíra. Abraão amarra as mãos de Isaque sobre o lenho, faca reluzindo ao sol impiedoso, o ar espesso de incenso e suor, o peito patriarcal latejando com o peso de nações suspensas em um fio de submissão absoluta. Mas o anjo clama do alto. Abraão! Abraão! Detendo a lâmina no limiar do abismo, como outrora detivera o fogo sobre a tenda de Manre. Não estendas a mão sobre o moço, ordena a voz misericordiosa, rã de touro enredado no espinheiro, pulsando como coração substituto, sangue de redenção, tingindo a terra de Moriá em púrpura de Covenant renovado. Isaque, olhos dilatados de assombro, ergue-se ileso, enquanto Abraão, face contra o chão, sente o bálsamo da provisão divina lavar as cinzas de dúvida. O riso tardio de Sara, agora multiplicado em juramento estelar. Por mim mesmo jurei, diz o Senhor, porquanto fizeste isso, e não me poupaste o teu filho, o teu único, abençoarei as tuas gerações como estrelas do céu e areia da praia. O sol poente banha o retorno em ouro de vitória. Jumentos trotando para Berseba, sob arco-íris de fé provada. O deserto de Parã sussurrando em eco distante de Ismael. Fios paralelos, tecendo tapeçaria de graça dupla. Abraão, sob a tenda estrelada, embala o silêncio de Isaque adormecido. O ar carregado de fumaça sacrificial e visões de Sara envelhecida. Horizontes de Rebeca, prenunciados no poço de quem há de vir. A noite desce como manto profético,
Ancorando o patriarca em oração profunda, onde cada pulsar ecoa o Hinene eterno, aguardando o próximo sussurro divino que entrelaçará gerações em covenante indissolúvel.